Il nostro comincia 4 di settembre, in questa laboratoria, che annualmente è la nostra HACI. La idea è che la um, nostra visitante è di famiglia, di um, sempre, la no nostra di 2.600 case di famiglia. Então, a intenção está para nós coletar informações de, de, de casa de família para os que estão tá trabalhando, que têm que etc. importante está a economia que sempre, a investigação que sempre nos a cifra de desemprego na Corsó. O porcentagem de desemprego, mas também a renda que está buscando trabalho. que información aquí um, lógicamente por um, por calcular ahora um, e e e e y qué situación laboral está y así un manejo una instancia que tengo así manejo sa aquí con antiguas pues um, sí si, nuestra start nuestra espera colaboración a través de de pueblo en general para um, suministrar informação que já nos é por em um, estadística, com a cena, nós tem um melhor vista aqui que está bueno, no mercado laboral. Também nós temos que urgir para não nos

nosta ehm um, ehm um, musa um, tecnica nan ehm um, um, normalmente pa pa calcula esa aqui e e sigur eta representa eta sigur um, alrededor di 4 4 pico por di e e casa di famia na corsou